Encontramos um ótimo lugar. Muito bom mesmo. Em um lugar assim, nos leva a recordar o companheirismo que Deus tinha com sua família lá no Éden. Realmente, é muito bom. Só em estar em um lugar assim, a gente sente uma paz. E eu gosto de estar em lugares como este e admirar a perfeição que existe na natureza. É, meu filho, realmente é maravilhoso contemplar a grandeza do nosso Deus. Agora pense, nós vemos a perfeição de Deus nessas coisas aqui. Imagine então quando nós olhamos para o universo. Isso tudo vai além do que a nossa mente possa suportar. E tudo isso foi criado pelo poder do nosso Deus. Pai, me explique sobre Deus, como Ele é e como Ele criou todas as coisas. Filho, Deus é Espírito, um ser infinito, supremo, criador de todas as coisas, e que veio ao mundo na pessoa de seu Filho, Jesus Cristo. Me explique como tudo começou, Pai. Como que Deus era antes dele encarnar-se em Jesus? Filho, Deus já existia antes de criar qualquer coisa. Ele não teve princípio de dias e nem tem fim de dias. Ele é eterno. A Bíblia nos diz que no princípio Deus criou os céus e a terra. Isso está em Gênesis capítulo 1, versículo 1. Agora, nós não sabemos quando foi esse princípio. Pode ter sido há milhões, bilhões ou trilhões de anos. Uau, quanto tempo! Sim, filho, mas lembre-se, Deus não está limitado a nada, e ao tempo e ao espaço como nós. Ele pode começar a contar a história pelo fim da mesma. Lembre-se, Ele é Deus e não está limitado a nada. Bem, para que você possa entender melhor, vamos imaginar como que foi lá no princípio. Vamos imaginar como se estivéssemos em um teatro e assistir tudo como se desenrolou. Olhe. Podemos ver que não há nada, nada mesmo, nenhum átomo,
nenhuma molécula ou luz cósmica, só Deus. Vamos supor que isto que vemos seja Deus, o grande Espírito, e tinha em si atributos, e ele vivia com seus pensamentos. Mas o que é um atributo? Podemos dizer que atributo é uma capacidade de Deus. Em Deus estava o atributo de Criador, Salvador, Curador, Consolador, ser Pai, ser Filho e Espírito Santo e tudo mais. Veja, Deus é a fonte de todo amor, pureza, justiça, e ele desejava ter uma família para se relacionar e ter companheirismo com ela. Mas como que ele fez para manifestar todos esses atributos? Calma, vamos devagar para que você possa compreender melhor. Deus, primeiramente, não tinha forma, porque espírito e pensamento não têm forma. Então, a primeira coisa que ele tinha que fazer era criar uma forma para si mesmo. Como assim, pai? Filho, Deus teve que expressar seu pensamento. E você sabe que uma palavra nada mais é do que um pensamento expressado. Como? Observe. Antes de você falar qualquer coisa, primeiro você tem que pensar naquilo que você vai falar. Por exemplo, antes de você falar laranja, primeiro você tem que pensar em uma laranja. Tudo que falamos, primeiro nós temos que pensar. Ah, sim, estou entendendo. Então quer dizer que Deus mudou de pensamento a palavra quando ele se expressou? É, quase isso. Primeiro, ele vivia com seus pensamentos. E quando se expressou, uma parte de Deus formou este corpo palavra. Um corpo espiritual, chamado Logos de Deus, ou o Verbo de Deus, ou Deus. Logos? O que que é o Logos? É um nome que os teólogos dão para esse corpo-palavra que um dia se encarnaria. Então, este corpo-palavra é o próprio Deus com todos os seus atributos que haveria de se manifestar? Sim. Este Logos foi chamado de Filho. Mas ele é o próprio Pai, o Deus Eterno. Ele é o próprio Jeová Rafa, Jeová Nissi, Jeová Jirê, El Shaddai, o Elohim, o Alfa, o Ômega, o Princípio e o Fim. Nele estava todos esses títulos, como também Pai, Filho, Espírito Santo, Rosa de Saron, Lírio dos Vales. Pai, então por que os pregadores dizem que Deus criou primeiramente um filho? Não, meu filho. Deus não criou um outro Deus, mas você observe que era o próprio Deus manifestando-se nesta forma de corpo-palavra, chamada Logos, que é a pré-figura de Deus em Jesus Cristo. A Bíblia nos diz, em São João capítulo 1, no versículo 1, que no princípio era o Verbo, o Logos, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. No verso 14 diz, e o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ah, sim, estou entendendo. Então, Jeová do Velho Testamento é Jesus do Novo Testamento? Sim, só que antes ele tinha um corpo espiritual, chamado Logos. E aqui no Novo Testamento, ele gerou um corpo de carne através de Maria e habitou nele. Ele foi chamado
Emmanuel, que quer dizer Deus conosco. Veja, meu filho, ali está esse corpo-palavra. São os pensamentos expressados de Deus. Lembre-se que estamos imaginando uma viagem no tempo. Veja que Deus agora tem uma forma. E nesta forma, agora ele começará a criar todas as coisas. Primeiro, ele criou os anjos. E estes passaram a adorá-lo. Aí foi quando ele foi chamado de Deus. Pois a palavra Deus quer dizer objeto de adoração. Depois ele criou os céus, a terra. A terra era sem forma e vazia. Isto foi antes do primeiro dia da criação. Então, veja, agora Deus vai criar a luz e separá-la das trevas. Este foi o primeiro dia da criação. Eu sei o que vem depois. Será a expansão chamada de céus. Depois ele separa a terra dos mares. Ele cria a vida botânica, sol, lua, animais, peixes. Criou todo mundo físico. Sim, e agora veja que nessa forma espiritual, ele criou o homem, Adão, a sua imagem e semelhança. O homem, primeiramente, ele foi feito um ser espírito, porque esta é a imagem de Deus. Isso está em Gênesis capítulo 1, versículo 26. Mais tarde, Deus lhe deu um corpo de carne. Nós encontramos isso em Gênesis capítulo 2, versículo 7. E deste corpo tirou a Eva. Isto, e também do seu espírito, foi separado o espírito feminino, porque quando Deus fez Adão, macho e fêmea o criou. Então, quando o homem pecou, isto deu a oportunidade para Deus manifestar os seus atributos de curador, salvador, consolador, graça, amor, misericórdia, perdão. Vemos que Deus não poderia se revelar ao homem como ele era primeiramente, pois isso seria muito misterioso para nós. Então, o que ele fez? Ele veio manifestando-se pouco a pouco, até que revelou-se completamente em Jesus Cristo, seu Filho. Você pode encontrar isso em Hebreus 1, verso 3. Filho, você está entendendo? Sim, estou compreendendo. Existe uma palavra muito usada chamada teofania, que quer dizer manifestações de Deus. Como assim? Claro, Deus nessa forma de corpo-palavra, logos, o verbo, ele manifestou-se muitas vezes e várias maneiras aos homens. Uma vez, ele apareceu para Moisés no Monte Sinai, em uma sarça ardente. Ele apareceu para Abraão, lá em Gênesis 22, versículo 11, para Manoá, pai de Sansão, em Juízes 13, versículo 16 ao 18, para Gideão, em Juízes 6, do verso 11 ao 22, como o anjo do Senhor. E este era o próprio Senhor. Às vezes, ele apareceu em forma humana. Para Abraão, ele apareceu como Melquisedeque, o rei de Salém, o sacerdote do Deus Altíssimo, e deu pão e vinho para Abraão. Você vai encontrar isso em Gênesis 14, versículo 18 ao 20. Em uma outra oportunidade, Deus apareceu para Abraão em forma humana, acompanhado de dois anjos, para cumprir a sua promessa e, nesta ocasião, discerniu o coração de Sarai. Uma certa vez, Moisés queria ver a Deus. Ele pediu isso, mas Deus disse que ninguém poderia ver a sua face. Deus pôs Moisés na fenda de uma rocha. E quando Moisés o viu,
foi pelas costas e disse que parecia as costas de um homem. Estas teofanias eram Jesus Cristo pré-figurado em forma humana. Por exemplo, quando o pai de Sansão pediu ao anjo do Senhor qual era o seu nome, em Juízes 13, do versículo 17 ao 18, ele respondeu: por que perguntas assim pelo meu nome, visto que é maravilhoso? Isso nos faz recordar da profecia em Isaías 9, no versículo 6, onde diz assim: um menino nos nasceu, um filho se nos deu, e o principado está sobre seus ombros. E o seu nome será Maravilhoso, Conselheiro, Deus Forte, Pai da Eternidade e Príncipe da Paz. Então, Jesus é Deus que se fez carne? Sim, ele mesmo disse isso. Eu e o Pai somos um. Isso está em São João, capítulo 10, versículo 30. E no Evangelho de São João nos diz assim: no princípio era o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Foi Emmanuel, que quer dizer Deus conosco. Então, Jesus Cristo é a imagem do Deus invisível que está em Colossenses 1:15? Sim, vejo que você está entendendo. A Escritura nos diz que nele, Jesus, habitou toda a plenitude da divindade. Colossenses capítulo 1, versículo 19, você encontra isto. Que maravilhoso! Vemos então que Jesus Cristo é o próprio Deus encarnado. Sim, e no Novo Testamento não nos fala mais de Melquisedeque, Jeová Rafa, Elohim, porque tudo isso é manifestado em Jesus Cristo. Agora, você não deva confundir as manifestações de Deus com a sua encarnação. Sim, senhor. Há uma palavra grega que explica isto: Deus em morfe. Esta palavra é usada no teatro, quando um personagem expressa vários papéis. Ele muda de aparência, de vestes, mas sempre a mesma pessoa. Certa vez, Deus apareceu para Jó em um redemoinho de vento. O redemoinho não era Deus, mas Deus estava no redemoinho. Então, era Deus naquela coluna de fogo que guiou Israel no deserto? Sim, foi o grande Deus. Veja lá em Hebreus capítulo 1, versículo 1. A Bíblia nos dizendo: ele se manifestou muitas vezes e de maneiras variáveis, mas agora ele se manifestou de maneira permanente em seu Filho. Como assim, permanente? Claro, porque Deus gerou um filho. Não criou um filho, mas gerou um tabernáculo de carne, Jesus, seu filho, para que ele, por meio dele, Jesus, pudesse manifestar os seus atributos de Salvador, Curador, Libertador, tudo. Amor, misericórdia, perdão. Filho, você recorda que o anjo Gabriel foi a Nazaré e falou com Maria, noiva de José, e disse-lhe que a virtude do Espírito Santo a cobriria e que ela teria um filho? Sim, me lembro. Está em Mateus capítulo 1. Você lembra que Deus apareceu a José e disse-lhe que recebesse a Maria, sua esposa, porque o que nela estava gerado era do Espírito Santo? Sim, me lembro. Então quer dizer que o Espírito Santo é o próprio Pai de Jesus e que ele não é a terceira pessoa da Santíssima Trindade? Claro! Jesus disse que Deus era seu Pai. E a Bíblia diz que o Espírito Santo era seu Pai. Veja, ele não tem dois pais, um Deus Pai e outro Deus Espírito Santo. O que acontece é que o Espírito Santo e o Pai é a mesma pessoa. Mas vamos deixar isso mais claro para que você possa entender. Deus gerou em Maria aquele corpo, filho.
Maria foi somente uma incubadora. Deus colocou dentro dela aquele óvulo já fecundado. Os genes vêm do pai, não da mãe. Por exemplo, se a galinha não andar com o galo, ela pode botar um ovo, mas dali não pode vir pintinhos. E quando Maria deu à luz aquele menino, o Verbo, o Logos, que é o próprio Deus, se encarnou ali. Por isso que Jesus Cristo é 100% Deus, porque Deus habitou ali. O sangue de Jesus não era sangue de um judeu ou de um gentil, era o próprio sangue de Deus. Você vê isso em Atos, capítulo 20, versículo 28. Fica muito claro também que não é dualismo, né? Dois deuses. Não, não. Nós não cremos em três deuses, ou dois deuses, ou mesmo o unitarismo, o filho sendo seu próprio pai. Nós cremos na deidade de Jesus Cristo, o Espírito Pai manifestando em um corpo filho. Isso não faz dele dois deuses. Deus não gerou Deus. Deus é um. Ele gerou um corpo humano para participar da natureza humana e morrer por nós. Veja, ele não poderia morrer na forma de espírito, aquele corpo-palavra que foi expressado no princípio. Ah, agora eu entendo que é deidade de Jesus Cristo. Este corpo-palavra, espírito chamado de pai, porque teve um filho e viveu nesse filho. Assim eu entendo que, desta forma, Deus expressou o seu atributo de pai e de filho. Correto? Filho, as pessoas confundem muito as manifestações de Deus com personalidades de Deus. Como assim? Por exemplo, ensinam que Pai, Filho e Espírito Santo são três pessoas distintas, separadas da Santíssima Trindade. Olha, três pessoas seria três personalidades, e isso faria três deuses. E não pode dizer que os três são... Explique-me melhor sobre isso. Vamos então. Pai, Filho e Espírito Santo são títulos do mesmo Deus, não pessoas de Deus. Três pessoas seriam três deuses, como se fosse um Deus Pai, um Deus Filho e um Deus Espírito Santo. O que é título? Títulos são manifestações do mesmo Deus. Por exemplo, um homem, ele pode ser pai se ele gerar um filho. Ele é filho, porque tem pais. Ele é esposo, se é casado, porque tem uma esposa. Mas ele não é três pessoas, pai, filho e esposo. Ele é somente uma pessoa. Não confunda títulos com o nome de Deus, e muito menos como pessoas de Deus. Em Mateus 28:19, Jesus disse que é para batizar em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Veja que é para usar o nome. Pai, Filho, Espírito Santo não é nome, mas são títulos atribuídos a Ele. Pai, porque gerou. Filho, ao nascer, em um corpo. E Espírito Santo hoje, na igreja. Por isso, em Atos 2, versículo 38, Pedro nos diz que era batizar em nome do Senhor Jesus Cristo, porque este é o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. As Escrituras, filho, nos dizem que não há outro nome dado em cima nos céus ou embaixo na terra, no qual somos salvos, fora do nome de Jesus Cristo. Você vai encontrar essa citação em Atos 4, versículo 12. Mais uma perguntinha, pai. Depois que Deus encarnou-se permanentemente em Jesus, ele não manifestou-se mais em teofanias? Sim, manifestou-se. Ele é Deus, e ele se manifesta como quer.
Veja no Novo Testamento. Deus continuou se manifestando por Jesus Cristo de diversas maneiras. Em Atos capítulo 9, versículo 5, ele se manifestou na coluna de luz, dizendo para Saulo que eu sou Jesus. Em Apocalipse capítulo 1, versículo 11 ao 20, nós o vemos no meio dos sete castiçais, ele nos dizendo que ele era o primeiro e o último, o que vivo e fui morto, e eis que estou vivo. O vemos representado no cordeiro, como leão, e em Apocalipse 10, verso 1, como o anjo forte e o arco do pacto sobre ele. E agora, filho, em nossos dias, cumprindo com Malaquias capítulo 4, versículos 5 e 6, onde diz: eis que eu vos envio o profeta Elias antes que venha o grande e terrível dia do Senhor. Vimos a mesma coluna de fogo que apareceu para Paulo, agora sobre o irmão Branham, o profeta desta era. Pai, eu estou maravilhado. Realmente é maravilhoso ver o que Deus tem nos mostrado através de sua palavra nesses últimos dias. Bem, filho, pense sobre tudo isso que você ouviu. Confira com a sua Bíblia e você verá que ela é coerente consigo mesma. Com certeza, vou examinar mais a minha Bíblia para conhecer melhor sobre este grande plano da redenção. Filho, nossa conversa está muito boa, mas vamos pegar o caíco, jogar nossas iscas na água para ver se pegamos algum peixe, porque até agora não pegamos nada. Ótimo, vamos lá então. Maravilhado com tudo isto que eu aprendi hoje. Tenho agora mais uma perguntinha. Como é que eu devo fazer para ser batizado? Olha, filho, primeiramente quero dizer que essa é a maior decisão que um mortal pode fazer. Tudo que você tem que fazer, se arrepender dos seus pecados e ser batizado em nome do Senhor Jesus Cristo, e aí prosseguir em busca do batismo com o Espírito Santo. Filho, tudo isso foi muito proveitoso, mas temos que ir para casa, pois já está ficando tarde. Não foi uma grande pescaria, mas tivemos um grande momento de companheirismo e aprendizado. Vamos descansar, mas lembre-se, estejamos sempre preparados para a vinda de nosso Senhor Jesus Cristo.